E aí, como é que vocês estão? Galera, mais um vídeo aqui no eFootball 2023. Hoje a gente vai comentar aí sobre a manutenção de grande escala. A Konami soltou várias informações oficiais e tem algumas coisas que a gente já sabe sobre os vazamentos também. Eu vou comentar tudo nesse vídeo. Quem é inscrito aqui no canal, tô ligado que já chegou deixando o um like. Quem não é inscrito ainda, puder se inscrever, ativar o sininho das notificações, fortalecer com o like, ajudar a gente a compartilhar esse vídeo. Agradeço demais. Galera, o seguinte, eu tô aqui dentro do menu do, do eFootball, aí eu vou ficar mexendo aqui um pouco pra quem não conhece muito aqui do nosso time. Pra ver a questão dos jogadores, enquanto isso eu vou falando. É o seguinte, galera: data da manutenção de grande escala. A Konami soltou. A manutenção da grande escala vai começar dia 14, horário UTC. Duas horas da manhã do dia 14, horário UTC. Eu vou converter esse horário pro de Brasília e falo com vocês agora. É 2 horas da manhã do dia 14, horário UTC. E finaliza de manhã, na parte da madrugada, horário UTC também do, do dia 17. Só que é o seguinte, galera, dia 14, 2 horas da manhã UTC, pra gente aqui do Brasil, no horário de Brasília, é claro que tem alguns estados que estão em outro horário, mas no horário de Brasília vai ser 11 horas da noite. Ou seja, o servidor vai ficar parado, galera. Infelizmente, vai ficar parado. De 11 horas da noite do domingo, dia 13, até a madrugada, né? Amanhãzinha de quinta-feira, dia 17. Isso aí não vai ter jeito. Muita gente falando, ah, Ramon, aquela questão do servidor ficar parado era mentira e tal, era boato. No início era só boato, mas você sabe que onde que tem fumaça tem fogo, né? Infelizmente vai ser isso mesmo. A questão do, do servidor vai ficar parada, a gente vai conseguir jogar só aquela partida teste, que é como se fosse um amistoso, né? Só que localmente, sem ser online. Eu já falei em outro vídeo que a Konami vai liberar umas 40 seleções, estádio Wembley, estádio do Monza também. Pode ser que essas seleções já estejam. Pra gente brincar na partida teste a partir da manutenção de domingo, porque aparentemente, galera, no domingo, 11 da noite, já sai a versão 2.2 pra gente baixar. Porém, o servidor vai estar tá offline, então a gente vai poder conferir questão de jogadores, os estádios, as faces, provavelmente a gente vai conseguir conferir isso. E questão também dos times que foram adicionados, né? Igual eu já comentei com vocês, dá pra. Lá hoje, por exemplo, deve ter, eu não, não, não jogo muito lá, mas deve ter, tipo assim, Manchester, Flamengo, São Paulo, River Plate, Colo-Colo, alguns times lá. Aparentemente, a Konami vai vai adicionar 40 seleções. Aí a gente vai poder dar uma conferida nisso também. E é o seguinte, galera, quem criar conta no eFootball até às 11 horas da noite, domingo, horário de Brasília... Quando o servidor estiver online, você vai ter direito a ganhar 300 moedinhas grátis. É aí, entre aspas, um pedido de desculpas da Coram pelo servidor estar tá offline segunda, terça e quarta. É tipo assim: moedas grátis são sempre muito bem-vindas. Porém, eu não gostaria, né? Eu não queria que o servidor ficasse tanto tempo desligado assim. Na minha opinião, não há necessidade, né, de ficar segunda, terça, e quarta desligado. Sakura não vai fazer beleza, teve uma vez que ela fez parecido com isso aí, atrapalha demais, principalmente os criadores de conteúdo. Se eu tiver tempo no final de semana, eu vou tentar gravar alguns conteúdos para me soltar, tipo assim, partida na segunda, partida na terça, partida na quarta. Eu vou tentar gravar conteúdo para a gente não ficar esperando só a atualização de quinta. Aí eu, tipo assim, eu soltar uma gameplay na segunda, alguma dica de jogador na terça, alguma questão na quarta, eu vou ver se eu consigo tempo no final de semana pra já adiantar. Galera, é o seguinte, hoje mais cedo eu soltei o um vídeo também. O Pano Pellegrini, aquele destaque da Itália, ele é bugado pra caramba. Quem não viu ainda, o vídeo saiu hoje, por ir lá fortalecer. Agradeço demais. Qualquer dúvida ou comentário, galera, vocês podem colocar aqui na aba de comentários do, do canal, que eu vou responder todo mundo assim que possível. E o seguinte: sobre a grande manutenção de grande escala sobre a manutenção de grande escala, né? A grande atualização aí que a economia vai fazer. A gente já comentou em outro vídeo também: Que vai começar a, a, nesse final de ano, começam. As épocas, né? Entre aspas, do calendário da Coran para soltar os modos offline. Ela, ela tinha um calendário, né? Queria ser tipo no inverno no inverno europeu, que é nesse final de ano, final de novembro, início de dezembro. Provavelmente deve aparecer um ou outro modo offline aí, porém, a gente não tem as datas certinhas. E aparentemente. Depois dessa manutenção de grande escala, que vai ficar pronta aí dia 17, aparentemente vai chegar o passo de batalha. Igual eu falei pra vocês, a gente já imagina várias coisas que vai ter dentro desse passe de batalha, vários itens para se pegar gratuitamente e vários itens também para pegar só para quem é assinante do passe de batalha, para quem comprar Aí o passe de batalha, o mess patch, passe de partida. A gente não sabe exatamente qual vai ser o nome, né, dentro do eFootball, mas a gente já conhece jogos tipo Call of Fortnite, que tem esse espaço de batalha. Eu já joguei, de vez em quando eu jogo Fortnite. Aí eu consigo, eu não sou assinante, eu não tenho o passe de batalha. Aí porque eu jogo bem pouco, né? Aí de vez em quando eu consigo resgatar alguns itens lá e tal. Por exemplo, tem 15 itens lá no passe de batalha, quem joga gratuitamente consegue resgatar cinco. E quem é assinante, né? Quem comprou o passe de batalha consegue resgatar os 15 mediante as tarefas que tem que ser feitas. Como que vão ser essas tarefas dentro do futebol? Como que vai ser essas tarefas dentro aqui do jogo da coram para a gente conseguir? A gente ainda não sabe. A gente especula, né? Fazer gol com um jogador português, fazer gol com um jogador brasileiro, fazer uma quantidade de partidas de determinado evento. Quem sabe aí tipo jogar com um time com sete nacionalidades diferentes, jogar com um time com uma nacionalidade só. Tipo assim, você tem que fazer uma seleção só. De qualquer país, né? Você tem que montar um time só com brasileiros, só com espanhóis, só com alemãos, alguma coisa assim. Vamos ver exatamente como é que vai ficar. Se vocês puderem fortalecer aqui no like, se inscrever no canal, mas dar compartilhar esse vídeo. Agradeço demais. Como eu falei pra vocês, galera, manutenção do dia 14 ao 17, mas aqui no Brasil, dia 13, 11 horas da noite, o servidor já deve fechar e a gente conseguir baixar o arquivo aí que traz. As atualizações offline. Aí no domingo à noite, se esse arquivo for realmente liberado, eu vou baixar ele, acessar e trago um vídeo aqui para vocês, tentando pescar né, as novidades. Questão de seleções, gráficos, face e tal, estádios. Gráficos a gente vai ter que ir no treino né, para ver se já deu uma mexida e tal. mas eu trago o conteúdo, eu tento trazer o conteúdo aí no domingo, a partir das 11, né? Deve demorar um pouquinho para baixar e para mim acessar e conferir. Mas eu devo trazer aí até as meia-noite, meia-noite e pouco de domingo, se tiver saído o conteúdo, eu já trago pra vocês. Muito obrigado por tudo. Abraço até a próxima. Falou.